Vamos falar de moda aqui na Coach em Ribeirão Preto. E bem-vindo logo mais uma data muito especial, que é o Dia dos Pais. E é para vocês que nós vamos falar hoje aqui com a Luciana. Luciana, Dia dos Pais é aquela data tão especial que tem que ser comemorada, merece? Merece aquela comemoração e a Coach cheia de promoções para abraçar esses pais. Olha só, quer dizer, Dia dos Pais com bons preços e vem aí muitas e muitas dicas. A gente começa por onde? Vamos começar falando desse jeans tão descolado e ao mesmo tempo tradicional, uma lavagem super bacana. Ela toda estonada com esses bigodes. E legal é que ela é super moderna, mas ao mesmo tempo ela é tradicional também, porque não tem rasgo, não tem os pixels, enfim. Ela é bem bacana. E o melhor, o preço. De R$ 299 por R$ 149. Ah, não creio. Gente, olha que presente pro seu pai. Uma calça linda, Coach. E pode fazer em 10 vezes? Em 10 vezes de R$ 14,90. Lembrando que a promoção acaba dia 30 agora de julho. Então, gente, corre pra cá. Gente, olha isso. Bom, como o preço tá muito bom, dá pra comprar uma camisa também. Vamos caprichar nesse presente? Dá pra comprar uma camisa. Olha esta camisa. Ai, que camisa linda. Gente, eu acho tão linda essa combinação de jeans com a camisa azul. E essa camisa azul da Coach tá linda. Ela é incrível. Ela é incrível. O tecido dela é uma viscose que tem um toque de linho, né? Também na promoção. De 343 por 171. Gente, 171? Ah, é um super presente, né? Olha isso, gente. Bom, esse Dia dos Pais vai ser especial, hein? E olha só, se você ainda quiser complementar, olha esse chinelo, Coach, que lindo. Look total de azul. Look total de azul. Dá pra fazer um all blue aí, um look total de azul incrível da Coach. Tem muito acessório, gente, então tem também boné, chinelo, tênis, sapato, tudo com aquela qualidade, Coach, com aquela bossa que a gente gosta tanto, né? Gente, olha os bonés. Quantos? Aqui, vamos colocar aqui, tem várias cores, esses tons mais neutros, tem os coloridos, que é um presente muito legal também para aquele pai descolado, aquele pai que curte. Aliás, todo mundo curte, até os tradicionais curtem um boné. Curtem, a gente está aqui na região do agro, então usar boné para a gente é muito cultura comportamental, né? Mesmo para caminhar, que a gente tem muito sol, ou para quem trabalha, de repente, mais na luz do dia. Aí, mais uma dica de um presente muito bacana. Gente, vamos pegar agora uma camiseta. Olha, a Coach tem camisetas lindíssimas. Essa, por exemplo, é uma camiseta com uma estampa exclusiva Coach também. Super exclusiva. Ela é pintada, né? Ela não é nem silcada. Essa estampa é incrível, da coleção Girl From Rio. Também pela metade do preço. Ela é de 160, tá por R$ 80. Olha só, com qualidade da malharia Coach, que é uma malharia super bacana. Ai, peguei mais algumas. Olha essa de manga longa. Que básica, só que não. Gente, isso aqui é super bacana, os homens adoram, então aí uma excelente dica pro Dia dos Pais são essas camisetas de algodão de manga comprida. São básicas, tem manga longa, o preço delas tá incrível, essa de 144 tá por R$ 72. Gente, 10 vezes de R$ 7, é muito bom. Presente Coach pro seu pai. Olha essa outra, que linda! Muito bacana, né? Essa já é de uma malha, de um linhão, linda de viver, a estampa dela também. Todas as estampas são muito bem feitas. Eu acho que eles têm muita criatividade e os dizeres são sempre coisas que trazem coisas boas, né? É, e boas palavras sempre são muito bem-vindas. Agora vamos mostrar essa camisa de manga curta, porque também tem muitos homens que gostam, curtem manga curta, que Ribeirão é um lugar que faz muito calor, a região toda. E essa num tom pastel? Essa num tom pastel, gostoso de olhar, né? E a gente tem cores, ela tem cinza, tem branca também. O algodão dela, pra quem toca, gente, é muito, muito incrível. Também na promoção de R$ 290 por R$ 145. Gente, tem que vir pra cá. E tudo isso pode dividir em 10 vezes, quer dizer, promoção mais parcelamento. Promoção mais parcelamento até dia 30 de julho, a gente nessa super promoção, a linha masculina e feminina da Coach de outono e inverno, em até 10 vezes, com 50% de desconto aqui na rua João Penteado, número 740, vem pra cá,
segue a gente no Insta, @coachribeirão, segue a gente no Face e vem para cá visitar a gente. A gente já está aqui esperando por você.